Nós estamos na rodovia BR-101 Norte, na divisa dos municípios de Natal com Extremoz, onde na noite dessa segunda-feira, um ciclista que vinha descendo por aqui não avistou esse carro em pane, parado aqui às margens da rodovia. Colidiu contra o para-brisa e ficou ferido aqui às margens da rodovia. O resgate do SAMU foi acionado, está prestando já os primeiros atendimentos. Os policiais militares também dando total assistência à vítima. A gente está vendo aqui o trânsito parcialmente interditado aqui no trecho. Dois fatores de imprudência que colaboraram para o acidente foi, infelizmente, o ciclista ter passado de uma pista para outra na contramão. E o outro fator é o veículo, que teve pane seca, não ligou pisca-alerta, não botou triângulo, não teve nenhuma sinalização aqui no local. Que talvez se tivesse alguma sinalização ligada e se o motorista tivesse o cuidado para que não faltasse o combustível, conforme rege o Código de Trânsito Brasileiro, esse acidente não teria acontecido. Os policiais militares do 14º Batalhão de São Miguel do Gostoso, que ia passando no local, pararam aqui para dar total apoio à ocorrência e à vítima. É importante parabenizar o trabalho aí dos guerreiros da Polícia Militar no 14º Batalhão.